Tá fumando? Não fuma, não fuma, não fuma. Deixa eu fumar com a minha unha. Não, eu não. Não fuma eu. É. Não. Aqui que você pegou? Liga a caixa. Que susto. Que susto, né? Não tem que ser de caixa. Tá bom. Eu sei que você não gosta. Lá fora. Agora eu acho que eu comi o vídeo inteiro deitado. E agora? Pudo, sal. Por que pudo no sal? Hã? Nada. Liga pra mim, deixa eu ver. Não tem tempo, né? Não tem tempo. Ó, ela se acalma. Vai, Gabriel, não agita ela. É. Faz 5 segundos. Tu tem que fazer isso. Tu tem que ficar em casa e dar pausa. Eu fico em casa. Deixa ela recaixar. Você tirou? Tirei. Ela comprou remédio. Só mês que vem. Esse mês não vai ceder nada de trabalho. Não fui trabalhar em dezembro, quase nada. Eu não vou pra trás. O que não vai? Então, ela fecha a boca dela. Tá te frio? Ela tá com frio, Camila. Ela tá tremendo. Dá uma secadinha rápida com ela no peito. E pega a pipoca no colo que eu tenho que fazer. Eu faço uma linha. Ela deu uma coisa boa. E aí tem uma alma.